Eu só vou dormir um pouquinho. Vamos nessa. Deixa eu ver. Rementado. Boozer, você tá aí? Acampamento do Lago Lost, responda. Dick! Que bom falar contigo, irmão. Como é que tá? Tá. Tá tudo bem, Boozer. Tá. Eu tô bem. Ah, é? Teu cu. A gente rodou junto quanto tempo? O que tá pegando, irmão? Eu, olha. A Sarah. É uma longa história, mas ela. Ela faz parte da milícia daqui. Ela quer voltar comigo, mas agora eles. Estão obrigando ela a ficar, Boozer. Não vão deixar a gente ir. Como assim, obrigando vocês a ficarem? Onde você tá? Ok, eu vou pegar o Iron Mike, tá? A Rick, alguns homens. Vamos achar um jeito de descer aí. Boozer, não. Não, você não entendeu. Eles têm centenas de homens e estão armados. Caralho, eles roubaram a Guarda Nacional, o Exército, a... Eu tô cagando pro que eles têm. Nós vamos... Caralho, me escuta, você... Nós não podemos deixar o coronel, o líder deles, descobrir sobre o Lago Lost. Ele é maluco, Boozer, completamente doido. A milícia tá atacando todos os acampamentos que encontra, vagabundos, invasores, campistas. Pra eles não importa. Ah, caramba, Dick. Olha, eu já sei o que fazer. Eu só... Se acontecer alguma coisa comigo, se você não tiver mais notícias minhas, então... Dick,